aí, galera, tô meio calado aí, meio concentrado, cara. Isso é louco. Tô preocupado em tomar uma multa aqui, porque faz uns 15 dias aí eu subi pra cá, velho. Eu tomei multa, velho. 4 pontos, mais 7 que eu tinha, mais umas multinhas lá. Sei não, viu? Tô até meio preocupado. Tô vendo a galera andar no lugar de 50 andando 70, no lugar de andar 70 tá andando 90. Oh, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Ninguém tá com a placa levantada.